Bom dia, senhoras e senhores. Estamos aqui hoje na BR-277, sentido interior do Paraná, na cidade de Balsa Nova, e cuja missão hoje vai ser chegarmos até o monumento do Cristo Redentor, do Cristo de São Luís do Purunã, que fica aqui em Balsa Nova. Um lugar misterioso, curioso, remoto, não é muito frequentado. A estrada lá também não é grandes coisas, é meio difícil o acesso lá. Essa moto aqui também não é apropriada, né? O pneu que está nessa moto que não é apropriado para chegar até lá. Mas a gente vai descobrir como é que tá o caminho aí, se a gente vai conseguir chegar até lá. Quero fazer algumas imagens aéreas, como eu trouxe o dronezinho ali. É um lugar alto, não dá pra ver aqui da BR. É um lugar bem curioso, assim, pra se dizer. Então vamos deslocar, já estamos próximos aqui. Bastante caminhão, próximo ao pedágio também. Vou mostrar pra vocês ali a entrada. São Luís do Purunã, aqui fica no município de Balsa Nova, uns 60 quilômetros aqui de Curitiba. Seguindo pela BR-277, conhecida aqui como a rodovia do Café. Por isso o intenso fluxo de caminhão aqui que vai para o norte e o interior do Paraná. Vai para o Paraguai também por aqui, Argentina. Cuidar para não cair também, cara, bem escorregadio aqui. Olha, tá vendo um carro lá. Ah, não. Aqui era a entrada que eu falei, ó. Ali é a BR. Dava para entrar por aqui, ó. Cortava um caminho. Mas como eu falei, é um tanto quanto perigoso, na minha opinião. Pô, não tava assim da última vez que eu vim. Até que tá bom, tomara que seja até lá, siga dessa forma. Mas não me parece que é o que vai acontecer. Não vem quase ninguém pra cá, eu acho, cara. Todas as vezes que eu vim, muita pouca gente eu vi pra cá. Olha, quando a gente chega nesse ponto aqui, tem uma estradinha pro lado direito. Ah, não é aqui ainda não. Um pouco mais lá pra frente, ó. Tinha uma entrada ali, acabou me enganando. Mas eu já consigo ver de longe a imagem do Cristo. Acho que ali na frente já tem uma estradinha. E até que a estrada não tá tão ruim, né? Me preocupa é furar um pneu aqui. Aí vai ter que empurrar a moto aqui. Moto pesada. Pneu furado não é uma missão fácil. Ó, ali na frente já estou vendo uma estradinha, uma entrada, bem aqui, ó. Se seguir reto, sai na BR no outro sentido, né, indo embora. Mas aqui então, entramos à direita. O pessoal veio jogar lixo aí. Um lugar alto, ó, tem antenas de celular. Estamos chegando, ó. Eu queria saber o que levou alguém a colocar uma imagem aqui nesse lugar. Ó, um parceiro e companheiro. Tem uma plaquinha ali dizendo que foi uma família que construiu, mas não fala o motivo, né? Algumas lendas aí é que... Ai, tem gente morando aí, velho. Algumas histórias de que a família teria ganho na loteria. Nossa, tem... Caralho, meu, virou tipo uma favela aqui. Nossa, não tava assim, cara. Não sei se são ciganos ou... O pessoal veio morar aqui. Também o lugar estava abandonado, né? O que vai se esperar? O pessoal meio que invadiu, eu acho, hein? Então chegamos. Vamos dar uma olhada no local aqui.
Olha aí, pessoal, embaixo da estátua do monumento do Cristo Redentor aqui em Balsa Nova. Não é muito grande, mas como está num lugar alto, dá uma impressão de ser maior. E aqui, ó, o lugar está bem abandonado, bem destruído. Já foi um lugar de bastante passeio. Tá até perigoso caminhar aqui, ó. Ele tá desmontando o negócio que parece. Mas olha aí, tem uma vista bem legal daqui. Ali embaixo, ó, a fábrica do Cimentos Itambé. Fica próximo aqui, ó, quase uma cidade lá. Aí ali já deve ser Campo Largo. Curitiba lá ao fundo não dá pra ver, né? Tá bem longe. Pra cá deve ser Araucária. Venta bastante aqui. E a imagem de longe aí. Então, Cristo imponente. Muito bonito. Pena que esse lugar foi descuidado, né? Mas não tira a sua grandeza do mestre. Vou tentar subir um pouco, mas olha como tá o vento aqui, ó. Não posso ir muito alto nem muito longe com o drone, né? Porque senão vai dar ruim. Vou tentar ficar aqui meio que próxima à imagem aqui. Até daqui a pouco, galera. O vento não tá muito favorável. Aí o nosso Cristo. Que legal. Estamos com um alerta de ventos fortes, então a gente não pode ter que descer. Estamos com vento muito forte. Ali, ó, pessoal, conforme eu falei, tem uma placa ali. Deixa eu subir aqui. Apesar de toda a pichação, tem uma placa aí, vamos ver se vocês conseguem ler. Mas está escrito assim, ó: Cristo do Purunã, monumento idealizado e construído pelo casal Guarapuavanos, né, da cidade de Guarapuava.
Jeane Antônio Lustosa de Oliveira, inaugurado em 25 de abril de 76. Não fala muito o motivo, as lendas é de que foi construída aí em agradecimento a esse casal aí ter conseguido ganhar na loteria. Então por isso eles construíram essa estátua aqui, né? Esse monumento. E conforme eu falei, é um lugar teoricamente remoto, né? Não esperava fosse encontrar essas casinhas aqui, nunca morou ninguém aqui. E quando você passa na BR, a BR fica aqui desse lado, para quando você está indo no sentido interior do estado, você não visualiza a estátua aqui, né? Já aqui do outro lado, a BR está bem embaixo aqui, ó. Até é possível avistar da BR ali. Porém, pelo fato de você passar aqui, digamos assim, de costas, né? A estátua fica atrás, na parte de trás, não é possível visualizar. Muita gente nem nota, passa por aqui e não nota. Mas é isso aí. Não deu para subir o drone muito bem aqui. Fiz umas imagenzinhas ali bem ruim, porque tá um vento forte. Tá dando alerta já de vento forte, né? Perigoso derrubar o drone. Então eu acabei desistindo ali. Geralmente nunca sai conforme planejado. Mas tá bom, já deu para dar uma volta aqui. Então é isso, pessoal. Vamos seguir embora agora aqui. Tava dando uma olhada nas crianças ali, o pessoal que tá acampado aqui, ele meio que parecem indígenas. Eu achei que eram ciganos, mas cigano não constrói barraca assim, né? Aí o pessoal achei meio parecido com indígenas aqui de Guarapuava. O pessoal montou acampamento aí e tá instalado, pelo jeito faz tempo já. Então é isso, conforme eu falei, a missão hoje não foi tão das melhores. Gostaria de ter feito mais coisas ali, mas tá bom. Deixa eu só parar aqui e arrumar. Bom, tá aí meu compromisso comigo mesmo de voltar aqui um dia que eu tiver um dia mais bonito. Quero subir o drone, queria ir até lá, Cimento Itambé. Mas do jeito que tá esse vento aqui hoje não ia dar boa. Então eu tinha ideia também de um dia acampar aqui. Mas agora ali com essa galera morando ali fica perigoso, né? Não sei quem que é essa gente aí, quem tá morando ali. Então fica meio arriscado. Devia ter feito isso antes, né? Agora. Então ó, dá pra descer por aqui, desse lado, só que eu acho que a saída lá da BR é bem ruinzinha lá, perigoso até. Prefiro ir por esse caminho que nós viemos. A estrada tá boa, eu tinha falado mal da estrada, né? Mas surpreendeu, porque teve uma vez que eu vim, tinha buracos assim que... Tá, olha, estava bem ruim de passar pela rua, né? Pela estradinha aqui. Mas eu achei que tá bem boa, tá bem bacana. E é isso aí, vamos voltar embora agora então. E outro dia a gente retorna aqui. Então beleza, galera. Obrigado por quem seguiu até aqui, assistiu aí. Tamo junto, um abraço a todos.